dois irmãos de pacto podem nem saber que o Primus foi possuído. Essa coisa toda pode ser uma jogada de poder para eles terem o comandante morto deles de volta. Esse é o domínio que o Império tem sobre esses soldados, Guardião. Lealdade além da morte. Isso é muito explosivo, Cabal conectado ao núcleo do encouraçado.